canal da S10 Piseiro, compra e venda de veículo. Trouxe mais uma nave executiva MWM 2011, diesel 4x4, 2.8, 5 pneus no cabelo, garantia 3 meses nessa bruta. Leva na sua cidade, qualquer lugar do Brasil. Bora ver essa nave, as tripas dessa bruta. Chevrolet S10 executiva 2011, diesel 4x4, MWM, 5 pneus zero, diretamente da S10 Piseiro. Mais uma novidade aqui no canal. Eu falei que eu ia trazer a bruta hoje. O seguidor com certeza chegou a notificação aí agora, e essa eu vou botar para derreter. Executiva com 5 pneuzinhos no cabelo. O pai botou 5-0 para derreter. E pega sua gambira como entrada e faz o financiamento no restante até 60 vezes. Aí eu não trabalho de carteira assinada, não tem contra-cheque. Chama nós no zap aqui agora, que essa é a sua que você tava esperando. Olha só, cor de leite essa nave. Só achar onde? Qualidade dessa aqui só na S10 Piseiro, que sai com 5 sapatinhos no cabelo. Olha lá o sapato dela de traseiro. Tá com 5-0, 5 pneus zero. E aonde você encontra a nave? S10 Piseiro. Estamos aqui em frente à nossa loja S10 Piseiro. Farol de milha, rack de teto, estribo lateral, completona, banco de couro. É a top, né? Funciona tudo. Ela é a executiva 1111 MWM 2.8. Pega gato, periquito, papagaio e pega tudo na gambira. E amanhã vocês vão ver a novidade que tá entrando na loja aí. Tá entrando um caminhãozinho aí que não sei nem se vai caber dentro da loja. Mais uma nave tá entrando amanhã. Se for seguidor, vai chegar aí pra você. Na hora que eu notificar aí no YouTube, chega pra você aí na mesma hora. Se é seguidor, acompanha o nosso canal, com certeza você vai estar por dentro de todos os vídeos, que é todo dia nave aqui na S10 Piseiro. Já é seguidor? Compartilha esse vídeo com um amigo seu aí que tá querendo uma executiva na cor branca 2011 com garantia, e pega seu veículo como entrada e parcela o restante. Pode estar onde você estiver, nós vai rodando nessa nave para testar ela, e vou deixar ela dentro da sua garagem. Já vou sair com o documento tudo reconhecido no cartório. E você vai pegar essa nave e ser muito feliz com a caminhonete dessa de procedência. Garantia, que é o mais importante, você pegar uma nave dessa com garantia. E o mais interessante é que eu vou botar minha cabeça no travesseiro e vou dormir tranquilo, porque eu vendi um carro de procedência que não vai me dar dor de cabeça. Revisado, só pegar e viajar para qualquer lugar do Brasil. Bora, chama no zap aí. Ainda tá olhando para mim? Já marca sua passagem e vem buscar essa nave. Olha só. Olha só por baixo da minha executivinha 2011. É pra derreter, não tem amor não. Isso aqui é pra nós derreter. Até mais seu dia, eu quero o comprador dela aqui pra me apresentar pra galera. E tá vindo um de São Paulo, já deve estar na estrada. Amanhã eu tô fazendo o vídeo da nave indo embora pra São Paulo. A prata 2011 diesel, que eu anunciei ontem aqui no canal, tá vindo pra São Paulo. E tem a outra prata 2011 também, que tá vendida aqui para Goiânia. Amanhã eu vou entregar as duas, eu acho. E essa aqui pode ser a sua. Essa aqui pode ser a sua nave. Olha só a máquina. Garantia. Vem buscar. Já chama no zap, marca sua passagem. Manda um sinal, segura a potência, porque você pode chegar aqui, eu já derreti ela. Que aqui é ligeiro. Você que já é seguidor, você sabe que aqui as S10zinha top vai embora e não demora. Bora ver essas naves por dentro, ver as tripas dessa bruta, motor, KM, tudo. Você já vai vir sabendo, não precisa ter segredo pra você chegar aqui. Ah, eu achei um negócio que eu não vi no vídeo. Eu vou mostrar as tripas da bruta. Se te servir, chama o pai aí agora. E a nave já tá com as portas abertas. Bora cair pra dentro e ver essa bruta de perto. Bancos de couro. Quem conhece a executiva já sabe. Olha aí. Olha só os banquinhos de couro da nave. Tudo zero. Olha aí, é só na S10 Piseiro, né, que você vai encontrar. 2011, diesel 4x4, MWM 2.8. CD Play com entrada para pendrive, ar-condicionado gelando no 12. Caminhonetinha de procedência, ar-condicionado tá gelando. Garantia, 3 meses nessa nave.
Olha o motorzão MWM dela. Te serve? Não tem leilão, não tem sinistro. Caminhonetona de procedência, né? Tá lacrada, nunca foi batida. Caminhonete pra você que é enjoado. Agora chegou a sua nave que tá esperando. Já é seguidor, nós vamos fazer um preço especial, porque você já vem acompanhando nosso trabalho. Ah, por que que o povo vem de longe buscar? Muita gente pergunta, por que que o povo sai de tão longe se não tem caminhonete da merminha na cidade deles? Por quê? Qualidade, né? A pessoa quer ter confiança. Não quer ser enganado. Tá cansado de comprar carro velho e ser enganado. Nesse 10 piseiro o carro já sai com garantia, revisadinha. Caminhonetinha de procedência. Quem conhece a nossa história já sabe. 197 mil km. Tá maciando o motor. MWM desse daqui tá zero. Bora ver a futucada dessa bicha. É, e a máquina já tá ligada, né? Já desceu o dedo no like, compartilhou o vídeo. Pronto, vem buscar. É sua. E vem firme, que eu tô pra gambira hoje. Hoje eu quero é vender. Hoje eu tô pra gambira. Doido pra derreter essa nave cor de leite. Olha aí, chama nós no zap. 999-23-6671. Vamos olhar aqui por dentro da nave. Talvez essa é a sua, né? Que você tá esperando. Eu acho que essa aqui é a sua. Essa é a sua nave. MWM 2011. 4 pneus zero e o step no cabelo. Pronto. Vai gastar com o quê? PVA vou entregar pago. 2023, agora você vai rodar um ano sem pagar o IPVA. Com 5 pneus zero. É pra gastar só combustível. Não é pra gastar mais nada com essa nave. Caminhonetona de procedência. Bateria da LA. É, parceiro, aqui agora você encontrou um canal que traz nave, né? Nave todo dia nessa 10 piseiro. Chama nós no zap aí agora e bora negociar essa nave. Já é seguidor? Corre, se inscreve e fica por dentro de todos os vídeos todo dia. E o endereço da loja tá na descrição. De qualquer rede social que você estiver olhando esse vídeo, vai estar na descrição o endereço da loja. Pra você pensar, ah, é golpe. Talvez você tenta me ligar, não consegue, pensa que é golpe. O endereço tá aí, pede alguém pra vir olhar aqui, confirmar se realmente é verdade. O endereço da loja tá na descrição desse vídeo aí, agora que você tá vendo. Essa é a sua, vem buscar. Daniel da S10 Piseiro, que vai derreter ela pra você.